Tô na escuta também, comando, tô na escuta. Beleza, 40-35 agora. Beleza, o maluco já livrou, já tá lá no pré-á já. Isso, falou 40 aqui, obrigado. Valeu! Começa com o LAC? É sim, o LAC vai sim, mas foi 35. Tá pronto, tudo pronto, a gente chegou, 9 tá pronto. E 9 tá pronto, que dá pra informação. Existe aí, 9, galera.
Para
tá dado. Yeah, I'm going to go.